Sabe, pessoal, aqui é a Avenida 10 de Dezembro.
rodoviária. Para quem não sabe, a ferrovia passava aqui, ó, nesse pedaço aqui, ó. Sem reta para cá nessa avenida aqui, passa na frente da estação, hoje acho que é um lado pela prefeitura lá, um museu. Avenida Santos Dumont.
na Avenida Paul Harris. Quem que foi Paul Harris? Esse nome não é estranho pra mim. Ninguém famoso, hein? Paul Harris. Quem que foi esse cara? Avenida do Café, temos 3,